Fala galera do YouTube, beleza? Bom dia, tudo certo? Vinícius sentando com vocês aqui de novo. Gente, vídeo de hoje eu espero que seja bem rápido, tá? Que seja bem mais rápido do que os outros vídeos que eu tenho postado. Mas o assunto aqui é pertinente e alguns me perguntaram sobre isso. E para esse projeto que eu estou fazendo aqui do braço, eu preciso respeitar exatamente as medidas que estão no instrumento, até porque eu não tenho muita possibilidade de fazer mudanças nele, tá? Então, qual é o assunto do nosso vídeo aqui? Como fazer a transferência da escala, tá? Como transferir a escala aqui, fazer a marcação da escala, agora na nossa escala aqui que a gente vai botar no instrumento, né? E como fazer essa marcação da escala aí? Por quê? Porque esse instrumento que eu estou fazendo aqui, esse braço que eu estou fazendo, ele tem uma limitação, então eu tenho que respeitar essa limitação. E qual seria ela? Eu já falei no outro vídeo, vou mostrar aqui de novo para quem está entrando novo no canal aqui. Mas a limitação é que essa ponte aqui ela não move do lugar, por quê? Porque foi escavada. Isso aqui está escavado e a ponte está dentro desse buraco que foi feito aqui. Então significa que eu tenho que respeitar a medida, tá? Da escala de toda a extensão do braço até a ponte. Eu tenho que respeitar essa medida aí. Para mim poder respeitar essa medida, eu tenho que, obviamente, copiar a minha escala, tá? Eu tenho que copiar a minha escala exatamente como ela está aqui, tipo assim, sem tirar nem botar, tá? Eu tenho que copiar exatamente a escala como está aqui, certo? Em outros projetos aí que eu tenho feito, tipo assim, eu vou lá, eu construo os gabaritos que eu quero, tá? Do instrumento que eu quero e eu especifico uma escala que eu gostaria de botar aqui no instrumento, né? E já deixo marcado no gabarito para adiantar o serviço, obviamente, né? E geralmente eu faço isso. Mas para esse gabarito que eu fiz aqui, eu não quis fazer dessa forma, porque eu quero aproveitar esse gabarito aqui, né? Para outros projetos. Então eu não quis marcar ele com especificamente já com a escala pronta. Eu posso usar ele e depois eu posso criar uma escala para o instrumento que eu estou fazendo. Diferente da medida que está aqui no caso desse instrumento. Dá para fazer desse modo, eu vou ter que mover com a ponte, no caso, para frente e para trás, mas é possível fazer. Mas para esse instrumento aqui, então, não seria possível eu fazer isso. Então eu vou ter que respeitar exatamente a escala do instrumento. E como é que eu vou passar então essa escala? Como é que eu vou transferir então esse desenho da escala da escala do instrumento, daquele braço ali, né? E vamos passar então para essa escala aqui. É isso que a gente vai ver então, beleza? Mas antes de mais nada aqui, então, curte o canal aí, compartilhe nossos vídeos aí para ajudar o canal, tá? Te inscreve aí, aperta no gostei e blá blá blá, todos esses blá blá, você já sabe qual que é aí. E olha os vídeos anteriores aí, para a gente ir melhorando mais o nosso conhecimento aí. E para aqueles que ficam sempre botando mensagens de crítica aí, continuo mandando as mensagens de crítica porque isso me ajuda, porque quanto mais comentários nos vídeos, melhor. Tá? O vídeo ele vai mais para frente, tá? Então tá me ajudando igual. Ok? E quero dizer também que, tipo assim, cara, as linguagens que eu uso aqui para falar, elas não são linguagens técnicas, eu uso fazendo a linguagem mais popular possível. Porque quem está tentando fazer aqui não é um profissional técnico, tá? Que tá tentando fazer, são pessoas comuns, então eu tenho pessoas aqui letradas e não letradas e outras afins a mais aí, que fazem, né, que prestam atenção nos vídeos aqui e querem então fazer o seu instrumento, tá? Então por isso eu uso uma linguagem comum para que as pessoas entendam da melhor forma possível. Mas se eu quisesse engrandecer o negócio aqui, com certeza eu botaria uma linguagem rebuscada e eu teria bilhões de perguntas também nos vídeos das pessoas perguntando o que que é, porque não vão entender. Então a gente precisa trazer a linguagem mais simples possível, tá? A linguagem mais simples possível. E isso eu falo porque eu tenho uma outra profissão, quem me segue no Instagram aí vai descobrir isso logo aí, né? Então eu preciso ter essa linguagem simplesmente mais popular possível para que as pessoas entendam da melhor forma, né? E não haja desentendimentos aí, tá bem? Mas bora lá pro vídeo então. Bom, antes da gente chegar na nossa transferência da escala, eu vou explicar para vocês aqui que essa escala ela já está quase na medida, tá?
Ela já está na medida do braço, no caso, no sentido que eu já cortei ela com um gabarito, tá? Já cortei ela aqui com um gabarito e com a minha plaina eu já cheguei na espessura, que na espessura não dá, na largura da escala que eu precisava botar no braço. Mas eu ainda não cheguei na espessura aqui na altura, tá? Na minha altura aqui da escala, que deve ficar com 5 milímetros, tá? Eu ainda vou fazer ajustes dela, ainda vou desengrossar essa escala aqui até chegar na medida que eu quero. Mas, antes que você me pergunte como é que faz o desengrosso da escala, presta atenção no canal aí que tem um vídeo falando como desengrossar uma escala, tá? Como desengrossar uma escala. Inclusive, eu vou até deixar o link do vídeo aqui debaixo na descrição desse vídeo, tá? E aí você vai poder entrar então no vídeo e olhar como eu faço o desengrosso da escala, tá? Como eu faço, não só nessa forma, tá? Que eu vou mostrar no vídeo ali, no caso, que tem nesse vídeo, mas eu faço de diversas maneiras, mas inclusive para fazer essa escala aqui eu vou ter que usar uma nova forma de desengrossar ela, porque essa escala vem com alguns pequenos defeitos e eu quero retirar esses defeitos aqui. Então vai ter que ser feito em várias etapas, até eu chegar na medida que eu quero. Mas eu vou chegar na medida que eu quero aqui, que é os 5 milímetros aqui. Bem, então essa escala precisa sofrer esse desengrosso aqui. Depois que ela sofreu o desengrosso, o que que a gente vai fazer então? Nós vamos colocar uma fita crepe aqui no meio da escala, tá? Por que que eu vou botar uma fita crepe no meio da escala? Porque depois eu vou pegar essa escala aqui, ó, e vou centralizar ela no meu gabarito, tá? Eu vou botar ela no meu gabarito aqui. E com a fita crepe colada ali, ó, tá? O que que eu vou vir fazer? Eu vou marcar aqui, ó, o centro da escala, porque eu tenho a minha linha centro aqui do gabarito. Então eu vou marcar aqui o meio da escala, né? O centro da escala, vou marcar o centro da escala aqui. E na parte de trás aqui é a mesma coisa, ó. Na parte de trás aqui é a mesma coisa, porque eu também tenho a linha do gabarito, então eu vou marcar também o centro da escala aqui. Depois eu vou pegar a minha régua grande, né? A minha régua grande que eu tenho e vou então riscar uma linha em cima dessa fita aí, uma linha de fora a fora, para mim saber aonde é o centro da escala. Ah, por que que tu precisa fazer isso? Por que que eu preciso fazer isso? Tá? De botar então essa fita crepe aqui. Porque nós vamos precisar transferir, tá, a medida agora, essa escala aqui, ó, tá, para essa escala nova que a gente está fazendo. Então eu vou precisar de uma fita crepe ali, tá, para a gente poder marcar ela. Porque se errar na fita crepe a gente pode riscar, apagar e colar outra fita de novo, enfim, tá? E se tu faz direto na escala, tu vai ficar riscando a escala, marcando a escala, e às vezes a gente não quer marcar, tá? Então a gente pega e coloca uma fita crepe e aí é melhor para a gente trabalhar, tá? De forma então, nós vamos transferir agora então essa medida da escala para essa escala nova, tá? Bem, como nós vamos fazer isso? Bom, tem pessoas que pegam, tá, já a escala aqui já cortada, já ondulada, e simplesmente bota aqui em cima, tá? Do instrumento, tá? E começam a copiar a escala. Essa forma eu não recomendo fazer, porque dá erros, tá? Dá erro de cálculo. Se vocês notarem, a escala ela não é exatamente um quadrado, ela é triangular. Então, se ela é triangular e eu marco ela dessa forma que ela já está triangular aqui e eu marco, faço a marcação dos traços aqui, ó, o que que vai acontecer? Na hora que eu for transferir essa marcação para cá, isso vai ficar com uma escala. Pode ficar torto aqui e sair fora da medida. Então, se você marcar a escala desse lado, ela vai ter uma medida, se medir desse lado aqui, vai ter outra medida. Isso dá errado, tá? E aí, na hora de tu botar isso aqui na ponte, a gente vai dar erros. E como esse instrumento já tem uma ponte fixa, a gente não pode brincar com ele, tá? A gente tem que fazer exatamente como está ali. Então, como nós vamos fazer dessa forma? Como nós vamos fazer então para transferir a marcação da escala para essa escala nova aqui? Simples, nós vamos pegar nossa régua compridona lá, né, nossa régua grande, vamos colar uma fita crepe nela, tá? Vamos colar uma fita crepe nela. E aí o seguinte, ó, vamos pegar então o nosso braço aqui, ó, e vamos encostar a nossa régua no nut, tá? Encosta a régua no nut, não tira o nut do braço, né, original, encosta a régua no nut ali. E bota essa régua bem no meio da escala, bem no meio da escala. E aí depois com um lápis, ó, você vem aqui bem em cima do traste, no centro do traste, com um lápis com uma ponta bem fina, bem no centro do traste, tu vai lá
e faz a marcação ali aonde está aquele traste e vai marcando e vem marcando, ó, vai colocando ali, vai marcando, vai marcando, vai marcando, assim tu faz em toda a extensão da escala. Mas presta atenção que na 12ª casa, quando chegar na 12ª casa aqui, tu marca bem ela, aonde é a 12ª casa, termina de marcar o restante do braço até aqui, ó, a última casa que tiver. Coloca esse braço no lugar do instrumento, tá? E bota a medida de novo lá. E mede para ver se dá certo a medida da 12ª casa até o nut e da décima e depois de novo aqui, ó, da 12ª casa até lá a ponte, tá? Certifica-se que essa medida está certa. Senão depois pode dar erro também, tá? E aí, depois que você fez isso, ó, presta atenção aqui que a minha escala está marcada aqui, ó. Ó, eu transferi esse desenho para cá, ó. Tá? Olha aqui. Tá? Todo o desenho está marcado aqui, está transferido, inclusive aqui a marcação da 12ª casa e tal. Ó, tá todo marcado, então, a escala aqui do instrumento está marcada. E agora, então, eu vou pegar essa marcação que eu tenho da escala aqui e vou trazer essa transferência agora aqui para a escala nova, tá? Que como a minha escala nova já está com a fita crepe, aquela que eu falei, e já está com a linha central alinhada, então eu vou botar a minha régua exatamente na linha central, tá? Bota ali a minha régua ali, exatamente naquela linha, e agora eu vou transferir, então, esse mesmo gabarito aqui da escala agora, então, para minha fita crepe aqui onde está na escala. Então eu agora vou pegar aqui, ó, e vou riscar exatamente ali onde está, ó. Vou fazer marcação, vou riscar agora, vou transferir esse desenho da escala para cá, tá? Vou transferir então o desenho da régua ali, no caso a marcação que está na régua, para agora na escala. Por fim, a minha escala ela vai ficar como se fosse esse braço aqui, ó, já todo marcado, tá? Todo marcadinho. E aí por que daquela linha central? Por que daquela linha central que a gente coloca na escala? Tá? Porque nós vamos pegar depois uma régua ali, ó. É, eu sempre esqueço o nome desse tipo de régua aqui e tal, mas enfim, acho que é transfer, eu não sei como é que é o nome desse negócio aqui. Mas pega uma réguinha dessa daqui, ó, tá? Por que que a gente vai usar ela? Porque ela tem uma linha centro aqui, ó. Ela tem uma linha centro. E essa linha centro aqui nós vamos fazer o quê? Nós vamos botar ela na linha central. Então, quando a gente pegar o gabarito aqui, ó, ou a nossa linha da escala, nós vamos juntar as linhas aqui, ó. Tá? Vamos juntar as linhas, tá? De forma que, ó, a minha linha central do transfer esteja em cima da linha da central da escala. E aí, então, onde está a minha marcação, eu vou agora riscar então a minha escala. Então eu vou poder fazer o meu risco, ó, reto, ó. O meu risco ele vai estar retinho, ok? Eu vou conseguir fazer meu risco reto. Então dessa forma eu vou marcar a minha escala. E aí, a tua medida da escala, ela vai estar o mais próximo possível, tá? Exatamente como está aqui no braço original, tá? Então, por que que eu não uso marcar a escala sempre pelo lado? Tem gente que pega assim, eu pego um instrumento que está aqui, né? E aí pega a escala nova e bota aqui em cima, tá? Pega a escala nova e bota aqui em cima. Porém, ele vai lá e faz a marcação. Quando tu pega a régua depois ali, né, e risca aqui a régua, e depois tem esqueci agora o nome do esquadro que a gente usa para poder fazer a marcação. Desculpa, tá? Eu até tenho a ferramenta e está guardada ali, mas eu acabo esquecendo. Mas tem um nome específico, numa próxima de repente eu posso trazer aqui. E aí então a gente vai pegar, quando a gente faz a marcação dessa forma, dá errado. Tá? Geralmente dá errado o risco e a escala sai desalinhada, né? Então, tipo assim, aqui na parte de cima a escala tem uma afinação e aqui embaixo ela vai ter outra, tá? É como se eu fizesse uma escala, uma multiscale, né? Ó, ficasse uma multiscala com os trastes alinhados de forma diferente. Mas para isso também tu vai ter que mexer na ponte lá no final, tá? E como nós estamos copiando um instrumento do zero aqui, nós estamos copiando o instrumento tem que ter a medida exata, tá? Porque a ponte ela é fixa, ela não se move dali. Então,
nós vamos ter que copiar exatamente como está ali, né? O nosso gabarito da escala vai ter que ser copiado exatamente como está ali. E aí a gente faz dessa forma, então. Nós vamos fazer dessa forma aí, tá? Nós vamos simplesmente pegar a nossa régua e transferir de um lugar para o outro através com a régua ali e a fita crepe. E aí depois que a gente fizer isso, então, a gente vem com o nosso transfer aqui, né? E risca a escala, tá? Vamos lá riscar a escala agora. E aí quando vocês forem cortar depois ela ali, vai estar cortado o slot direitinho e vai estar na medida. Inclusive você vai poder botar depois aqui uma do lado da outra e essa medida vai dar certo. É, às vezes não dá muito certo quando tu faz isso daqui, eu bota lado com lado aqui. Em algum momento ela começa a destoar aqui, tá? Ela começa a destoar. Então por isso que eu uso então uma régua, né, para poder fazer isso, porque aí eu estou medindo a escala exatamente no meio do braço, exatamente no centro do braço, e aí não tem erro. Desta forma eu vou poder transferir ela para o meu gabarito ou para minha escala nova e não vai dar errado, tá? Se vocês quiserem, pode transferir também pro teu gabarito, tá? Eu tenho vários gabaritos aqui que eu já fiz, aonde eu transfiro já a medida da escala para ele. Ou seja, aí aquele instrumento, quando eu fabrico, ele já tem uma medida específica, né? Ele já tem uma medida específica. E para esse daqui eu não quis botar. Para esse daqui eu não quis botar. Eu não quis fazer a marcação da escala ali, né? Mas pro meu baixo que eu fiz, que é aquele que é uma cópia do Oric, né? Então eu já defini a escala aqui, ele já tem a escala definida. Então, tipo assim, quando eu quiser fazer a cópia daquele instrumento para outra pessoa, é simples, é só chegar ali e fazer o instrumento, porque a marcação já está aqui, está pronta, está feita, não tem o que fazer. Tá? Espero que vocês tenham gostado da informação aí. Eu expliquei que, né, presta atenção, repete o vídeo aí, expliquei que aqui a escala é triangular, então, tipo assim, se eu cobrar pelo lado pode dar errado, tá? Isso acaba dando errado. Então é preferível pegar uma régua, bota uma fita crepe aqui e copie a escala então de cima do braço ali e depois transfere para a escala. Essa é a forma mais correta de fazer então a escala e certeira, né? Não seria tipo assim a forma mais correta, mas seria a forma certeira que você vai botar ali e realmente vai dar certo, vai funcionar e não vai haver problemas. Ok? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí. É, eu não vou mostrar a parte do desengrossamento aqui da escala, porque eu já fiz um vídeo mostrando como é que se faz isso, então é só procurar no canal aí, tá? Eu vou lembrar de botar a descrição do vídeo aí, debaixo do vídeo. E aí vocês olham como é que se faz o desengrosso da escala. E próximo do vídeo que eu fizer desse instrumento aqui, é provável que eu já esteja com ele já meio caminho andado, né? Já com a escala no lugar, já, enfim. Bom, não sei como é que eu vou fazer os vídeos. É conforme o tempo sobra, eu vou fazendo, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí e até a próxima. E o vídeo ficou com 18 minutos, eu queria fazer em 10 minutos. Mas o cara começa a falar e explicar coisas que são pertinentes ao assunto e que a gente não pode deixar de explicar, e aí acaba que dá tilt depois aí, né? Ah, para quem outro dia estava perguntando como é que estava o braço já está aqui a meio caminho andado, né? Tipo assim, já foi feito os cortes que deveria de fazer e ele se encaixa realmente no instrumento e tal. E agora eu vou trabalhar a escala para a gente colocar aqui nesse braço e seguir o trabalho. Ok? Valeu, abraços, até mais e até a próxima. Não esquece, curte o canal aí, aperta no sininho, te inscreve, enfim, compartilha nossos vídeos aí. Falou, até mais, tchau, tchau.